E agora o comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. Jair Bolsonaro dispõe de uma vacina capaz de imunizá-lo contra a radioatividade do cadáver do miliciano Adriano da Nóbrega. Basta o presidente reconhecer a natureza criminosa das atividades do morto, desqualificando a biografia dele e a dos seus comparsas do Escritório do Crime, organização que ele chefiava no Rio de Janeiro. Mas Bolsonaro parece não ter condições de se imunizar com essa vacina. Por isso, o presidente prefere injetar, no caso do miliciano, o vírus da confusão. Sem que ninguém perguntasse, Bolsonaro colocou em dúvida a perícia que ainda nem foi feita nos celulares apreendidos em poder do morto. O presidente pergunta, será que essa perícia poderá ser insuspeita? Ele insinua, não queremos que sejam inseridos áudios no telefone, conversações no WhatsApp. Bolsonaro vai ao ponto. Se uma pessoa for atingida, pode ser eu. Apesar de ser presidente da República, quanto tempo teria para ser feita uma nova perícia? O pano de fundo desse caso não é bonito. Nele estão gravadas as figuras de Fabrício Queiroz, o faz-tudo da família Bolsonaro, que foi colega na PM do miliciano Adriano, que foi defendido por Jair Bolsonaro na Câmara e homenageado por Flávio Bolsonaro na Assembleia do Rio de Janeiro. A mãe e a mulher do bandido foram acomodadas na folha salarial rachadinha do gabinete de Flávio Bolsonaro. Agora, no Senado, o filho do presidente se dedica a levantar a suspeita de que o miliciano foi executado e torturado. Flávio é ecoado pelo pai. Subitamente, os membros da família Bolsonaro se converteram em defensores dos direitos humanos. O presidente deve saber o tamanho do buraco que o assedia. Seja qual for o tamanho, a dimensão desse buraco, ele se tornará um problema enorme se passar a influenciar o rumo do governo. No momento, há uma economia andando de lado, uma reforma tributária por ser votada no Congresso e uma reforma administrativa que ainda nem seguiu para o Legislativo. Num instante assim, em que o governo precisa de paz, Bolsonaro gerencia a morte de um miliciano e compra a briga com duas dezenas de governadores. Um presidente que age desse modo parece tomado pelo pior tipo de medo. Bolsonaro vive a síndrome do que está por vir. Ele se revela capaz de tudo, menos de explicar com desassombro suas relações com o miliciano. Boa noite.